casa aí, cruzado, que eu não sei. Ora, isso é coisas que acontecem hoje para onde? Para onde? E isso é coisa que acontece em dia de boa. E por isso é que acontecem essas coisas. E a gente já estava aí anos sem sair de casa. É verdade. E agora temos aqui uma liberdadezinha. É, a gente estava a precisar. Não é a gente, não. Era o mundo inteiro. A gente estava a precisar. E agora tem coisas mais bonitas que é isso. O Espírito Santo, o convívio, a amizade, os nossos amigos aqui. Isso é que é muito bonito. É verdade. Isso é que é muito bonito. E por acaso eu gosto muito de Xavier, que está aqui. Que ela dá igual, mas também eu moro nos pesqueiros. Não, mora... estou lá aqui na água. Ela está morando agora. Eu tenho outra para falar. É para fazer companhia ao outro. 2-0 3 3-0 Zuma 3-0 Nós tivemos um pico ontem. Olha mais um fazer. 2-0 um fazendo ao feliz. 2-0 Parece que fica.